Boa noite. 5 meses depois das eleições de outubro, a população de Gravataí volta às urnas para eleger o prefeito da cidade. O novo pleito acontece porque a candidatura de Daniel Bordignon, da coligação Esperança Está Presente, foi impugnada pela Justiça. No dia 12 de março, os mais de 186 mil eleitores do município vão escolher outro prefeito. E aqui na TVE, você acompanha o primeiro debate entre os 6 candidatos que estão na disputa. São eles: Anabel, da coligação Unidos para Mudar, formada pelos partidos PSB, PSC, PSDC, PRTB, PCdoB, PSD, PHS, PPL e PTdoB. Marco Alba, da coligação Gravataí Não Pode Parar, formada pelos partidos PMDB, PRTB, PP, PTB, Rede, PTN, PR, DEM, PMN, PTC, PV, PSDB, PROS e PEM. Rafael Link, do PSOL. Rosane Bordignon, da coligação A Feliz Cidade Irá Voltar, com PDT e SD. Sadal Maquino, do PSTU. E Walter Amaral, do PT. Lembramos que as regras deste debate foram acertadas previamente com os representantes de cada um dos 6 candidatos. O direito de resposta terá 1 minuto, se avaliado justificável pela direção editorial e jurídica, composta pelos advogados José Tedesco Bueno Gabriel e Gabriele Amaral, ambos do Instituto Gaúcho de Direito Eleitoral, o IGAD. Junto com eles está o diretor jurídico da Fundação Piratini, Miguel Oliveira. Estamos ao vivo também na página da TVE no Facebook. Participe conosco também pelo Twitter com a hashtag Debate na TVE. No primeiro bloco, cada candidato terá 1 minuto e meio para se apresentar e dizer por que quer ser o prefeito de Gravataí, por ordem sorteada previamente. Começamos com a candidata Anabel. Candidata, 1 minuto e meio. Boa noite aos cidadãos e às cidadãs de Gravataí. Boa noite aos telespectadores, a todos que nos assistem nesta noite que para nós é importantíssima, porque teremos a oportunidade de mostrar aqui as nossas propostas para mudar Gravataí. Boa noite também aos demais candidatos, boa noite ao apresentador. É um agradecimento muito especial à TVE pela oportunidade de estarmos apresentando aqui as nossas ideias. Gravataí é uma grande cidade. É uma cidade que tem a terceira economia do Rio Grande do Sul. Nós temos em Gravataí quase 300 mil habitantes, um povo trabalhador, guerreiro, lutador. No entanto, nós temos problemas históricos, problemas estruturais que não foram resolvidos pelas últimas gestões que vêm governando a cidade ao longo das últimas décadas. Sou candidata a prefeita pela coligação Unidos para Mudar, porque acredito no potencial de Gravataí. Acredito que nossa cidade pode e deve ser bem melhor, que nós devemos, como gestão pública, e nós faremos mudanças profundas na área da saúde, da segurança, da educação, enfim, aquilo que é o principal, o prioritário para o nosso povo, para a nossa gente. Por isso eu estou aqui, por isso eu sou candidata a prefeita, por isso eu conto com o teu apoio, com o teu voto no 40, para mudarmos Gravataí de verdade. Muito obrigada. Obrigado, candidata. Candidato Marco Alba, 1 minuto e meio. Boa noite à comunidade de Gravataí, aos cidadãos e às cidadãs. Boa noite à TVE, boa noite aos candidatos, às candidatas aqui presentes. Uma alegria muito grande poder participar do debate. Eu quero ser prefeito porque, a partir de janeiro de 2013, nós iniciamos a mais profunda e verdadeira mudança na estrutura da Prefeitura Municipal de Gravataí. Encontramos uma estrutura totalmente endividada, sucateada, sem as mínimas condições de prestar os serviços de qualidade para a nossa população e, pior do que isso, não tinha condições e ainda tem dificuldades, mas agora já se apresenta um novo horizonte, de fazer investimentos virtuosos, significativos, principalmente na área da infraestrutura, na área da mobilidade urbana, na área da drenagem urbana, em tudo aquilo que pode garantir uma qualidade de vida bem melhor para a nossa população.
Fizemos projetos, já fizemos convênios com o governo federal, iniciamos obras importantes na área da saúde, resgatamos a usina de asfalto, temos 100 milhões de reais já encaminhados junto ao governo federal, ao CAAF, e por isso somos a única candidatura e equipe técnica capaz de dar continuidade e realizar estas conquistas de forma definitiva. Candidato Rafael Link, 1 minuto e meio. Primeiramente, boa noite. Eu queria agradecer a oportunidade, mais uma vez, de estar aqui no debate na TVE e destacar, né, que é uma pena que essa fundação vai ser extinta pelo governo Sartori, que é muito bem representado por 3 candidaturas que aqui estão, a candidatura do PSB, do PMDB e do PDT. É uma lástima que a gente perca um espaço tão importante que consolida a democracia no Estado e dá esse espaço de debate aqui que sempre é tão valoroso para nós. Eu quero ser prefeito de Gravataí justamente porque eu cansei, como afirmei no último debate, da mesma política, da velha política e das mesmas figuras. Mudam-se as figurinhas, mas a política segue a mesma. Chega, a gente não aguenta mais essa história. O que nós estamos representando aqui é uma candidatura que traz o grito dos indignados. E é isso que nos propomos fazer. Nós queremos trazer justamente as angústias e as ânsias daqueles que mais estão sendo esquecidos pelas administrações que se sucedem ano a ano. Queremos radicalizar a democracia, trazer as pessoas para definir os rumos da cidade com muita participação popular. A isso o pessoal se propõe desde que firmou a sua candidatura já em 2016 e 2017 não vai ser diferente. Nós estamos sendo propositivos nessa campanha e ao mesmo tempo denunciando todos os erros que essas administrações vêm fazendo e aqueles que se pregam como uma mudança que não é verdadeira. Por isso, se é para mudar de verdade, tem que votar pessoal, tem que votar 50. Nós vamos juntos transformar a cidade. Obrigado, candidato. Candidata Rosane Bordignon, 1 minuto e meio. Boa noite aos moradores de Gravataí. Boa noite aos demais candidatos, candidata. Boa noite ao Vitor. Eu sou candidata a prefeita de Gravataí porque nós queremos reconstruir a cidade. Nós queremos recuperar a participação popular. Eu sou professora há mais de 30 anos. Eu já fui secretária municipal da Prefeitura de Gravataí e eu fui a única mulher eleita vereadora nessa eleição de outubro na Câmara de Vereadores de Gravataí. Nós trabalhamos em cima de uma prática política. Nós não fazemos discurso fácil e não é um simples discurso, porque nós temos a prática de 8 anos do governo Daniel Bordignon que justifica o nosso discurso. Eu sou candidata porque eu quero garantir a decisão legítima que a população de Gravataí teve no dia 2 de outubro, quando elegeu Daniel Bordignon pela 3ª vez prefeito de Gravataí e que não pôde assumir por manuseios estratégicos de alguns candidatos que estão aqui. Candidato, seu tempo esgotou. Muito obrigado. Candidato Sadal Maquino, 1 minuto e meio. Boa noite a todos. Sou Sadal Maquino, candidato pelo PSTU à Prefeitura. Primeiramente, agradecer aí a oportunidade, o convite da TVE, que no Brasil todo nós somos, inclusive, boicotados pela mídia em geral. E hoje, gostaria de dizer que hoje a crise está colocada nas costas dos trabalhadores. Aos trabalhadores, o que resta é o desemprego, o arrocho salarial. A questão, por exemplo, dos recursos públicos, dos investimentos públicos em Gravataí que foram dados a grandes empresas, hoje não é revertido para a população. Em 10 anos, o orçamento, a receita do município mais que dobrou. E onde está a contrapartida de benefícios para a população? Inclusive, hoje, os índices de desemprego de mais de 12 milhões de desemprego em Gravataí é muito maior e o desemprego ele está deixando a população no cenário de violência e de crise que afeta a cidade. Então, nós queremos dizer que a prefeitura hoje está a serviço dos grandes negócios, a prefeitura está a serviço dos grandes, ela está a serviço da Sogil, a serviço da especulação imobiliária, ou seja, a população dos bairros, da periferia, estão completamente desassistidas de todo
de todo o apoio da prefeitura. Então, nós queremos transformar, inverter Gravataí, inverter a prioridade de Gravataí para os trabalhadores, para a classe trabalhadora. Inclusive, contra os ataques dos governos, contra os trabalhadores, a partir de Temer. Obrigado, candidato. Candidato Walter Amaral, 1 minuto e meio. Boa noite a todos, especialmente a ti, Vitor. E, em teu nome, eu quero saudar todos os servidores, os funcionários aqui desta emissora, desta fundação, que infelizmente está sendo extinta, né, por um governo do Estado, através de um pacote de maldades, e que tem aqui, neste debate, três candidaturas que representam esse governo. Né. Então, eu quero saudar a galhardia como vocês estão nos recebendo, é fidalguia, porque é um projeto que destruiu a vida de vocês, como pretende destruir a vida do Rio Grande do Sul. E aqui, tanto o PSB, o PMDB e parte do PDT fazem parte, dão sustentação, e eu arrisco a dizer, fraternalmente, maternalmente, que estão sentados no colo, né, do governador, né, Sartori, provocando esse conjunto de situações difíceis para o nosso Estado. Eu quero ser prefeito porque é preciso enfrentar isso. E o telespectador é preciso entender o seguinte, que Gravataí não vive apenas às expensas dos seus recursos. Tem várias estruturas e vários serviços do governo do Estado, como a Brigada Militar, como a Polícia Civil, como a Corsã, como as escolas estaduais. E esses projetos estão sendo destruídos, desmontados, estão prejudicando a vida do nosso Estado e da nossa cidade. E essas candidaturas vêm para cá dizendo que vão melhorar a qualidade de vida da nossa população quando defendem que esse governo cometa essa precarização do serviço público. Nós estamos denunciando isso. Obrigado, candidato. Bom, agora os candidatos vão responder a perguntas de dois jornalistas. Os representantes da imprensa de Gravataí foram convidados e dois deles sorteados previamente para realizar uma pergunta a cada um. A temática vai ser conhecida agora ao vivo. Os temas possíveis são mobilidade urbana, educação, obras de urbanismo, serviços, saúde, habitação, infraestrutura, turismo, cultura, esporte e meio ambiente. Todos os candidatos responderão a mesma pergunta formulada pelo jornalista de acordo com a ordem estabelecida no segundo sorteio realizado no dia 10 de fevereiro. Cada candidato terá para a resposta 1 minuto e meio. Para o primeiro questionamento, está aqui ao meu lado Rafael Martinelli, do site Seguinte. Eu vou fazer então o sorteio do tema a ser perguntado. Tema, saúde. Boa noite às candidatas, aos candidatos. Se os moradores de Gravataí pudessem votar num slogan para a nossa aldeia, talvez fosse Gravataí, a terra da falta de água. Como resolver esse problema histórico de décadas? Resolve cobrar o contrato com a Corsã ou a privatização dos serviços ou uma parceria público-privada seria o caminho? Primeiro a responder, candidata Anabel. Então, obrigada pela pergunta, Rafael, do site Seguinte. De fato, esse tema é um tema muito relevante para o município, porque nos últimos anos, em especial o último ano, a cidade vem sofrendo com muita falta d'água. Todos os bairros da cidade praticamente sofrem com esse problema, não só no período de verão, tem sido uma constante. Nós defendemos, nós da Aliança da Coligação Unidos para Mudar, defendemos que a água, como um bem maior da humanidade, deve ficar sob comando, sob domínio do setor público, do poder público. Nós não acreditamos que a privatização é a solução. Defendemos, sim, que a Corsã seja cobrada pelos serviços que foram pactuados num contrato que existe há bastante tempo, inclusive o atual gestor, o PMDB, na época deste contrato, era o gestor da secretaria responsável pela Corsã. Portanto, se tem alguém responsável pelo mau funcionamento do abastecimento de água na cidade, é sim o atual gestor que, à época, fez o contrato, que atualmente não cobra da Corsã, não fiscaliza a Corsã para que ela possa garantir o abastecimento adequado para a nossa população. Todos os bairros sofrem com esse problema e, de fato, o gestor tem a maior responsabilidade, o gestor municipal, de garantir a fiscalização e o contrato, o cumprimento do contrato. Essa é a nossa posição da coligação Unidos para Mudar. Obrigada, candidata. Agora, na sequência, quem responde a pergunta é a candidata Rosane Bordignon. Candidata, 1 minuto e meio. Bem, a questão da água nós entendemos como um bem da natureza e este bem é da humanidade. Ele, de forma alguma, deve render
riqueza a privadas, de forma alguma deve ser explorada de forma privada. Então, nós queremos dizer que nosso entendimento, a água deve permanecer administrada pelo serviço público, pelo poder público, e defendemos também que a possibilidade de PPP. Mas, quero dizer que a situação em Gravataí é muito grave, é muito séria, é reincidente e que nós entendemos que, mesmo sendo responsabilidade do governo do Estado, a Corsã, que a prefeitura não pode se omitir de forma alguma e devemos tomar para nós a responsabilidade de cobrar e fazer obras preventivas que garantam o fornecimento de água a todos os moradores e moradoras da nossa cidade. Obrigado, candidata. Na sequência, quem responde à pergunta, o candidato Walter Amaral. Candidato, um minuto e meio. Bem, a questão da água é um problema seríssimo na nossa região, especialmente nas moradas do Vale e também em algumas partes da periferia do nosso município, que até hoje não recebem ainda a água da Corsã. Agora, uma coisa precisa ficar bem clara e evidente entre nós, né? E o telespectador, o morador de Gravataí, a moradora de Gravataí, deve ter isso com bastante clareza no dia da eleição, porque nós aqui, evidentemente, temos projetos distintos, né? A água precisa ser tratada, e ela é, um direito humano. É um direito de cada um de nós. E é uma responsabilidade do Estado. Porque é o Estado que vai poder oferecer para nós e para aqueles que mais precisam uma tarifa social ou, de repente, estender uma linha de água onde ela não seja lucrativa, se tiver na iniciativa privada. Nós temos que ter a clareza e a convicção de que a iniciativa privada, né, se conseguir através de uma concessão ou de uma privatização, a fonte dela de desejos será evidentemente o lucro, né? Não será levar o conforto, né? Levar a água potável, né? Levar essa questão toda que envolve aí a questão dos esgotamentos e outras situações mais. Então, nós precisamos defender que a água seja pública, precisamos capacitar a Corsã, valorizar os servidores públicos e enfrentar esse problema da precarização do governo Sartori, que quer acabar com a Corsã também. Olho neles. Obrigado, candidato. Na sequência, candidato Sadal Maquino. Um minuto e meio, candidato. Esse problema da água em Gravataí, ele é recorrente. A população, principalmente as populações das vilas, da periferia, estão há muito tempo sofrendo com isso. Uma das questões, as questões das arrozeiras, da agricultura, que suga muita água do rio, é recorrente, todo ano no verão tem o mesmo problema. Queremos saudar aí os lutadores do Morro do Coco, que fizeram já em dois verões, um movimento de protesto e garantiram sua água, a água a partir de sua luta. Então nós do PSTU, nós apoiamos as lutas e queremos dizer que a privatização da água, a água como negócio, como negócio para lucro dos empresários, nós lutaremos contra isso. Somos contra a privatização da água e já denunciamos o atual governo, a atual prefeitura, num processo que sucateia a água. Inclusive, esteve por dentro do governo Ieda, na pasta da Corsã, e houve o processo de sucateamento já desde aquele período. Então, nós dizemos que a responsabilidade total por esses problemas em Gravataí são de todos os governos que não buscaram melhorar a Corsã, não buscaram investir na Corsã. É responsabilidade do governo do Estado, é responsabilidade da prefeitura. A população de Gravataí, já há muito tempo, ela está cheia desse problema. E nós queremos dizer que só a nossa luta, a nossa organização nos bairros, podemos mudar isso e podemos conquistar água para Gravataí. Obrigado, candidato. Na sequência, quem responde à pergunta sobre a gestão da água em Gravataí, formulada pelo jornalista Rafael Martinelli, candidato Marco Alba. Candidato, um minuto e meio. Bom, em primeiro lugar, vamos esclarecer bem as questões conceituais. Só quem pode privatizar a Corsã é o governo do Estado. Ela é uma companhia estadual de água e esgoto, cujo capital e controle é total do governo do Estado. O município é o titular da concessão, da exploração dos serviços de água
ou da prestação do serviço de águas que é cedido à Corsã por uma dispensa de licitação. E a Corsã tem, de certa forma, nos últimos anos, de forma muito especial, deixado a desejar. Não corresponde às necessidades de Gravataí. Mas vamos lá. A Corsã, para que a comunidade saiba e não caia nesse discurso fácil de privatizar, a Corsã, todas as empresas que prestam serviço para ela são privadas. Não há servidor público da Corsã trabalhando em vala ou fazendo ligação de água. Ela arrecadou em Gravataí 350 milhões nesses últimos 4 anos. Investiu 39. Nós já denunciamos o contrato, já notificamos a Corsã. Quem fiscaliza e regula é a AGERGS, Agência Reguladora do Estado. Nós vamos romper. Já estamos com uma PMI, com edital, tudo pronto para quando voltarmos à Prefeitura, romper com a Corsã, fazer uma licitação aberta a quem tiver condições e preencher os requisitos do edital. Obrigado, candidato. Tempo esgotado. Na sequência, candidato Rafael Link. 1 minuto e meio, candidato. Primeiramente, é importante colocar no entendimento do PSOL que água não é mercadoria. Água, como foi afirmado aqui, é um direito. E nós não podemos encarar a água como mercadoria. Quando a gente encara a água como um elemento mercadológico, a gente cai naquele velho maniqueísmo de perder muitas questões importantes como tarifas sociais, que são essenciais para algumas áreas da cidade e que dependem disso. Privatizar a água não é o caminho. O ex-prefeito comentou aqui a questão de se abrir uma licitação. Mas é importante lembrar que a maioria das licitações abertas pelo PMDB no Brasil inteiro, em que fez esse processo de mudar a concessão da água, a empresa que ganhou foi uma empresa ligada à Odebrecht. É a empresa essa que é muito citada em todas as delações que entregam o PMDB nesse monte de propinas para cá e para lá que estão se espalhando pelo país. Ou seja, é a Odebrecht também que ganha com esse processo. Então é importante a gente não perder isso de mente e de vista. Outro ponto importante de se colocar é que o Rio de Janeiro, agora, está passando por esse mesmo processo, eles estão fazendo o processo de privatização, o Estado do Rio de Janeiro, e a bancada mais combativa que faz esse enfrentamento é a bancada do PSOL. Ou seja, o PSOL está ao lado da luta dos servidores da SEDAI lá no Rio de Janeiro para enfrentar esse processo de mercantilização da água que a gente não acredita e não vai trabalhar nessa linha. Obrigado, candidato. Bom, agora vamos à segunda pergunta, formulada por outro jornalista sorteado. Ela será respondida em ordem inversa à da primeira pergunta. Cada candidato terá para a resposta novamente 1 minuto e meio. E para esse segundo questionamento está aqui ao meu lado, Gabriel Diedrich, do Jornal de Gravataí. Vou sortear o tema. Tema, educação. Boa noite, candidatos. Boa noite, candidatas. Dizer que é um privilégio o convite da TVE de poder representar a imprensa local, acho que isso é muito importante. No tocante à educação, hoje nós temos na rede municipal de ensino um modelo pedagógico unificado, cujos materiais didáticos são oferecidos a professores e alunos. O aluno ele acaba podendo mudar de escola e tem o mesmo conteúdo, caso isso ocorra. Eu pergunto aos candidatos, candidatas, se esse modelo pretende ser mantido ou não. Portanto, primeiro a responder o questionamento na ordem inversa, então, Rafael Link. Rafael, 1 minuto e meio. Então, eu como professor, né, sou professor de história, e educação é um tema que me toca muito, e é um tema que eu estudo muito, e conversando com as pessoas da cidade, é um tema que recorrentemente, né, as pessoas nos abordam e querem debater. Então, uma série de demandas, é importante, antes de responder a pergunta, colocar uma série de demandas são colocadas pelas diferentes comunidades da cidade sobre educação. E a principal, talvez, delas é justamente a falta de vagas na educação infantil. É preciso, urgente, que a gente potencialize esse debate em Gravataí, que se aumente as vagas e potencialize que as nossas crianças possam estar na escola. Hoje, menos de 50% das crianças de 4 a 5 anos estão em sala de aula. Isso é um problema. A gente não pode ter um governo que trabalha pela metade, a gente tem que ter um governo pleno. Então, é importante colocar esses dados. Sobre a questão do projeto pedagógico, eu sou contra a forma como ele foi aplicado, apesar de que o discurso é diferente, de que foi debatido, que foi consultado. As diversas informações, e a minha esposa é professora, inclusive, não teve um diálogo realmente profundo com a comunidade escolar. E isso é um crime.
para debater e definir um projeto político-pedagógico para toda uma rede de ensino, é essencial que se tenha debate e construção democrática do processo. E isso passa, sim, pela comunidade escolar e principalmente os professores debatendo, construindo e buscando as melhores alternativas. Nós trabalharemos junto aos servidores e aos educadores. Obrigado, candidato. Na sequência, candidato Marco Alba. Um minuto e meio, candidato. Bom, nós, na verdade, fomos, na condição de prefeito, quem implantou o modelo pedagógico Aprende Brasil, porque quando chegamos em Gravataí, não havia uma unificação curricular. Havia uma forma competente, qualitativa dos professores, mas sem obedecer parâmetros que garantissem a qualidade e a equidade. Ou seja, as crianças, ao mudar de colégio, ao mudar de escola, poderiam ser prejudicadas no aproveitamento do ano. E até mesmo, às vezes, de sala de aula. E nós discutimos, sim. Foram 63 escolas consultadas, de 3 modelos apresentados. O Aprende Brasil, o Alfa e Beta e o Gempa. E 57 escolas escolheram o Aprende Brasil, que doa livros didáticos para os alunos levarem para casa e, com isso, acompanharem também através dos seus pais e poderem aprender ou fortalecer as orientações dos professores. Ou eu estou ficando totalmente sem entender a concepção e o questionamento, a Gravataí em 2015 é a melhor avaliação do IDEB da história de Gravataí. 5.2. Se isso não é uma resposta e o resultado que comprova que a escolha melhorou os indicadores anteriores, olha, está aqui o resultado. Claro que pode ser discutido e reavaliado, mas obrigado. Este... Obrigado, candidato. Na sequência, candidato Sadal Makino. Um minuto e meio, candidato. Somos contrários a esse projeto pedagógico da Positivo aí, nas escolas, porque entendemos que esse projeto pedagógico está a serviço do lucro, está a serviço do lucro das empresas, desses fornecedores, desses materiais. Então, nós queremos que a própria comunidade escolar tenha autonomia no processo da organização, no processo de gerenciamento das escolas. Então, a prefeitura, com esse projeto pedagógico, ela está interferindo no processo de auto-organização das escolas, no processo de gerência das escolas. Uma questão de desvalorização, inclusive, do corpo técnico, dos professores, dos professores nas escolas. Então, nós achamos que deve haver um processo democrático, uma organização nas escolas, uma autonomia das escolas para definir os seus programas pedagógicos. E uma valorização, e digamos assim, os recursos na educação hoje, se tu não tiver os recursos, no mínimo 10% do PIB nacional investido em educação, nós não teremos uma escola na plenitude que a população necessita, gratuita, pública e de qualidade. Infelizmente, hoje no Brasil, os muitos projetos de investimento estão sendo usados para favorecer escolas, grandes escolas privadas, universidades privadas, no processo de repasse de lucro para essas empresas privadas. Obrigado, candidato. Na sequência, então, quem responde a pergunta sobre projeto pedagógico para a educação em Gravataí, feita pelo jornalista Gabriel Diedrich, candidato Walter Amaral. Candidato, um minuto e meio. Bem, eu tive a oportunidade de ser secretário de Educação em Gravataí de 1997 a 2002 e nós construímos um riquíssimo Congresso Municipal de Educação e definimos ali as diretrizes, as linhas, né, pedagógicas e os conceitos todos que geriram e gestaram a educação no nosso município até 2002. Nós primamos muito pela questão da democracia, pela questão do acesso, pela questão da valorização profissional, né, e também pela autonomia da escola. Todos nós, evidentemente, sabemos que autonomia é relativa, né? A gente sempre está balizado por uma situação ou outra. Mas, na verdade, nós precisamos ter um conceito de rede. Eu acho que essa discussão que se diz, que se fala, né, de que todo mundo tem que ter a mesma cartilha, de que todo mundo tem que ter o mesmo livro, de que todo mundo, quando é transferido de escola, precisa estar na mesma vírgula, ou na mesma oração, ou no mesmo período histórico, né, que estava, quando saiu de determinada escola, acho que isso é uma profunda balela. Isso é uma balela.
Nós temos que fazer um congresso para definir essas questões todas e não tem discussão de melhorar a qualidade da educação se a gente não investir na estrutura, na infraestrutura das escolas, se a gente não investir na valorização profissional, se a gente não investir para pagar, retornar a pagar a quinzena para os trabalhadores em educação e reconstruir o seu plano de carreira que foi derrotado por esse governo. Obrigado, candidato. Na sequência, a candidata Rosane Bordinho. Um minuto e meio, candidato. Bem, como eu já disse antes, eu sou professora e tenho a compreensão clara de que não é possível querermos unificar um projeto pedagógico em nível de escolas, de toda uma rede de escolas municipais, seja em Gravataí ou em qualquer lugar do mundo. Nós, educadores, temos uma compreensão que a criança aprende desde que nasce, e aí vem a questão da importância das escolas infantis. Mas eu quero dizer que nenhum indivíduo aprende da mesma forma que o outro. Então, a diferença já começa entre os alunos. Nós, educadores, devemos buscar o caminho do aprendizado de cada aluno, de cada educando. Unificar o aprendizado em diferentes comunidades, que têm diferentes culturas, é um assinte a tudo que foi discutido nesse país nos últimos 40, 50 anos. Então, eu quero aqui defender que nós façamos projetos individuais por comunidades, os educadores terão condições, sim, de construir esses projetos pedagógicos. Obrigado, candidata. Na sequência, a candidata Anabel. Candidata, um minuto e meio. Esse é um tema muito caro para mim, porque eu sou professora desde 1987, sou professora da rede municipal de ensino de Gravataí. Lecionei em várias escolas do município. E esse projeto positivo, ele foi implementado pelo governo Marco Alba através de um pressuposto completamente equivocado, de que não há unificação dos conteúdos. Existe uma legislação federal que define os parâmetros curriculares que todas as escolas de todo o país precisam seguir a partir da sua realidade. Não há necessidade, candidato, de haver um projeto comprado, neste caso positivo, por mais de 15 milhões para discutir com a rede, para discutir com os alunos o que deve ser ou não ensinado. Já existem os parâmetros curriculares nacionais definidos pelo Ministério da Educação e devem ser implementados a partir, sim, da construção coletiva dos quatro segmentos que compõem a comunidade escolar. Pais, professores, alunos e funcionários. Eu, inclusive, proponho, vou fazer o seguinte, os 15 milhões que estão sendo investidos de forma... São 5 milhões por ano, de 2014 até 2016. 5 milhões por ano. Eu proponho, nós vamos fazer, que esses recursos sejam investidos em educação infantil. Faltam mais de 6 mil vagas. Com esse dinheiro, nós vamos abrir mais de 1.000 vagas em educação infantil em Gravataí. Obrigado, candidata. Bom, você está assistindo ao debate à Prefeitura de Gravataí. 6 candidatos disputam a eleição, que será realizada no dia 12 de março. Voltamos ao intervalo e já já você acompanha o segundo bloco, que será de perguntas entre os próprios candidatos.